E aí galera do canal LCMCZ, e você que chegou aqui agora já vai deixando aquele joinha, se inscreve no canal aí que não for inscrito, né? Hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui, hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês um videozinho 2 em 1, um vídeo 2 em 1. Como assim, Alisson? Um vídeo 2 em 1? Sobre som automotivo, né? Sobre som automotivo e para aquele pessoal que quer ter o seu som para escutar na residência, você pode escutar em casa e você pode escutar também no seu carro. Para você escutar no carro, você só precisa ligar a alimentação da bateria lá para trás, positivo e negativo, conjuga, faz um soquetezinho para quando quiser escutar no carro, a bateria do carro, né, alimentar, só a bateria, só usar a bateria do carro. E se quando o cara quiser escutar na residência, tem a bateriazinha dela dentro também. A bateria de dentro você só faz carregar com a fonte, né? Se ela, caso ela se carregar, só vai carregar com a fonte. Bora pro vídeo. E aí galera, hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui essa caixa trio, ó. Essa caixa trio aqui, ó, para você também que tem que quer montar o seu som, mas não quer conjugar com o carro com o som original do carro. Aí você pode ligar, montar o seu som dessa forma aqui, ó, e usar ele tanto no carro quanto na sua residência. Veja aqui, vou mostrar como é que está feita a instalação desse som, viu? Aqui galera, essa caixa aqui, ó, a caixa trio, tá tudo instalado nela e vem só uma fiação aqui, ó, saindo da caixa. Vem a fiação saindo da caixa aqui, ó, para esse aqui tá com 10 metros, se eu não me engano, 10 metros. Aí vem 10 metros saindo da caixa e vem para esse rack aqui, ó. No rack aqui tem a fonte. Ela pode ter um espaço de botar uma bateria, mas esse rack aqui tá sem bateria. Mas ele tem um espaço de botar a bateria de 60, 80, dependendo, né? Aí tem a fonte aqui para tocar, ó, 100 amperes. Tem os barramentos. Os barramentos, ó, tá ligado, cada módulo tá ligado aqui, ó, o positivo do módulo, negativo dos dois módulos da fonte, é tudo aqui, ó, positivo e negativo. Aí vem um módulo 1600, quantos canais? De um canal, 1600, 2 ohms, tá para tocar o grave, o Tornado 2200. Esse Tornado 2200 ele dá 1100 de RMS. Aí vem aqui esse módulo pro grave, 1600 das TETs, 2 ohms. Aí tem esse 600 4 canais para tocar o médio tá em brinde, o médiozinho em brinde. Aqui a ligação em brinde, pessoal. O médio tá em brinde e tá o tweet corneta. Tweet em um canal, corneta no outro canal. Porque tem um processador para fazer a regulagem, para regular tudo separadozinho. Aqui tá aqui o grave, médio agudo e agudo. Aí tem uma mesa, a mesa também, ó, mesa de 2 canais. E tem essa peça aqui é para pegar microfone, ó, sem fio, microfone sem fio. Aí pessoal, como vocês podem ver, ó, tá tudo. Essa bichinha aqui é o que faz, é o inversor, que faz ligar essa peça aqui, que ela é 220, aí pega aqui 12 volts, pega 220, sai, não, como é que é? Não, pega 12 volts e transforma para 220, é um inversor de 12 para 220. Aí é desse jeito aí, ó, pessoal. Fica um negocinho show de bola, para quem não quer comprometer o som do carro. Aí você tem um som para dentro do carro, para mala do carro, para residência, o que for aí. Vou botar o bichinho aqui para tocar, para você ver a satisfação que ficou aqui o som. Um som legal da pega. Fica vendo aí, pessoal. Pronto, aqui já deixei no lugar, ó, pessoal. Deixei no lugar aqui, ó. Só da partida agora, vamos dar partida. Liguei na energia para a fonte, vamos dar partida. Tá. Aqui, ó. Deu partida. Pegar o atualizado aqui, né? Pegar o atualizado aqui, ó, pessoal. LCDs, só jogar dentro agora. Pronto, aqui já foi. Eu joguei o atualizado, LCDs. Aí eu vou só dar o que? Deixa eu ver. Pronto, aqui eu vou botar uma musicazinha, passagem de som, pessoal. Eu não quero que dê direitos autorais nesse vídeo não. Eu já tô postando pouco vídeo, ainda mais botar música direitos autorais. Essa música é massa, pessoal. Veja aqui, viu? Load CDs. Rodando 50 aqui, ó.
Miami exclusivo. Já tem um LEDzinho ali na caixa, meu amigo. Bora lá, bora lá. Já regulasse esse bicho? Já regulasse aqui? Eu só botei a cabeça, não tem a condição boa, não, tá ligado? Regular, vou pagar as leis. Regular. O jogo agora, quero ver quem vai ganhar. Que é clara e salgada, cabe em um olho e pesa 1 tonelada, tem sabor de mar, pode ser discreta, inquilina da dor, morada predileta, na calada ela vem, refém da vida. Load CDs. Equipe Impact. Sejam todos bem-vindos. Prepare-se, pois a partir de agora o bicho vai pegar. Silêncio! Alô, concorrência. Estamos na área para acabar com teu sossego. Agora, sofra as consequências. Espancando a concorrência.